isso aí, galera. Estamos aqui na São Paulo, paraquedismo, domingão, dia irado. E a Flávia veio jogar do avião. Vamos conhecer ela. Flávia, e aí? Chega aí, mulher. Tudo bem? Aham. Tá preparada? Sim. E quem te colocou nessa roubada? É, meus pais e minha irmã. Isso aí, show de bola. Aê! E aí, tranquilo? Bora, tranquilo. Bora, fazer saltão? Bora. E aí, primeira vez? Tá preparada? E a Adriana, cadê? Vamos ver, cadê a mão? Vamos ver. Coloca a mão aí. Já tá tremendo. Sua irmã? Isso. E aí, tudo bem? Tudo bem. Preparadíssimo. Vamos puxar o salto. Isso aí, show de bola. Ó, vamos subir a 12 mil pés, cair mais de 200 km por hora. Mas só susto não, é normal. Isso aí. Na porta do avião, sorria. Cheguei na sua frente, sorria. E curte o salto, beleza? Beleza. Show de bola. Até daqui a pouco. Valeu. Marry the girl, be my fairy to the world, be my very own constellation. A teenage bride with a baby inside. Isso aí, moça, decolagem autorizada. Nossa volta agora só de paraquedas, beleza? Cuidado com o outro. E aí, dá a mão aí, vamos levantar. E aí, papai? Conta aí como é que foi. Muito bom, muito bom. Recomenda? Muito. Vamos de novo? Vamos. Isso aí, show de bola, moça. Seja bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Tem terra aqui. Cheguei. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Cadê a Flávia, hein? Opa, tá. Ô, Flávia, como é que tá? Tudo bem? E aí, me conta, o que a gente vai aprontar daqui a pouco? Vamos pular! Comemorar os seus 15 anos, é mais ou menos isso? É isso aí, papai? É isso aí, comemorar os 15 anos em estilo. Alta adrenalina! Bem-vindo ao São Paulo Paraquedismo. Entendeu o treinamento direitinho? Sim. Bora se divertir, então? Bom primeiro salto. Aproveita, hein? Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a little low. My whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start.
start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Aqui. Parabéns! Dá um salto aqui, adorei, com a Flávia na São Paulo Paraquedismo. Vem cá, Flávia, deixa eu te...